No próximo dia 17, Bacabal completará 102 anos de emancipação política. E de acordo com o prefeito de Bacabal, Edvan Brandão, várias obras que estão em andamentos, em fase de conclusão, serão entregues no aniversário da cidade. Por isso, homens e máquinas trabalham em ritmo acelerado para que estas obras estejam concluídas. O prefeito, por sua vez, está fiscalizando todas as obras. A gente ouviu o prefeito e ele fala sobre essas obras que estão previstas para serem entregues no aniversário da cidade. Com certeza eu tenho feito dentro das minhas possibilidades o melhor pelo povo de Bacabal. Tenho acompanhado de perto o grande avanço, o grande desenvolvimento da nossa cidade de Bacabal. Bacabal está na semana que antecede o seu aniversário, 102 anos de emancipação política, e eu continuo fiscalizando aquilo que é do povo, para minha felicidade, olhando de perto e exigindo um serviço de qualidade, porque fomos eleitos pela vontade de Deus, em primeiro lugar, e segundo, do povo de Bacabal, para fazer esse papel que é fiscalizar o que é do povo de Bacabal. E estamos aqui acompanhando nos quatro cantos da cidade. Eu sou um gestor que tenho fiscalizado de perto a qualidade do serviço, sou exigente, mas é assim que o povo me quer. Me elegeu para que eu possa continuar o meu trabalho à frente da Prefeitura de Bacabal. Nós já estamos aqui na margem da BR-316, olhando, fiscalizando este grande serviço que irei entregar dentro de pouco dia para o povo de Bacabal. Prefeito, uma das obras também que já está quase pronta é o calçadão e praça lá na Coab. E o senhor também já fiscalizou e vem fiscalizando. Esta obra aqui do calçadão, as margens da BR, como é que está o andamento dela? Está dentro dos padrões, dentro do cronograma da prefeitura? Com certeza, a gente tem acompanhado e a gente vê o grande avanço e também, além do avanço, a qualidade do serviço. Por isso que eu estou sempre atento, fiscalizando estas obras que o município está fazendo nos quatro cantos da cidade. A nossa previsão é de entregar no aniversário da cidade de Bacabal, mas cabe também a Deus, que o inverno está muito, está chovendo muito, e nós não podemos discutir o que é da natureza. Mas se for da vontade de Deus, entregarei a BR juntamente com a Coab de presente do aniversário da nossa querida Bacabal. Além dessas obras que serão entregues no aniversário, os bacabalenses podem ficar cientes que Bacabal terá uma grande festa para comemorar o seu aniversário. Com certeza, Bacabal é um momento de festividade para todos nós bacabalenses. Nós vamos comemorar o aniversário da cidade de Bacabal, 102 anos que a nossa cidade completa de emancipação política. E nós vamos realizar grandes festas, vamos trazer as bandas, as melhores bandas, para alegrar e agradecer a Deus pelas nossas conquistas na cidade de Bacabal. Qual seria a sua mensagem para os munícipes bacabalenses de aniversário, já que o aniversário da cidade está chegando? Com certeza eu quero dizer ao povo de Bacabal, desejar a nossa cidade, juntamente com todos nós bacabalenses, que a paz, que a alegria, que a esperança se renove a cada momento da nossa vida e em nossos corações. É a mensagem que o prefeito Edvan Brandão deixa na família e dizia ao povo de Bacabal: continue confiando na minha gestão. É uma gestão inteiramente voltada para todos nós bacabalenses.